Agora calibre 12. É, geralmente a gente coloca uma munição aqui direto, já tá, e alimenta o resto aqui, correto? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lembrando que tinha uma lá, 7 então. Então aquela já tá preparada para fogo. Também, obviamente, o abafador, porque aqui é tudo fechado. Eu uma vez tive o erro aqui de estar conversando, abaixar, e a pessoa atirou e eu fiquei com uns 3 dias de zumbi no meu ouvido. A gente vai dar um tiro aqui com a 12, tá? Pra vocês verem. Ali tá a mira. Aonde, doutor? No 5. No centro. Está quente. Está quente. Esse foi o alvo da 12. Eu acho que esse cidadão aí não faz mal a mais ninguém. Você vê, pessoal, mirei aqui, 100% aqui, e quase todos os disparos vieram aqui. Você vê como existe ainda o erro no tiro, né? Você vê que não tem a perfeição. Mesmo eu treinando sempre, eu mirei aqui e foi aqui.